Metáfora pingo de chuva. Numa nuvem do céu morava um pingo de chuva. Ele considerava aquela moradia, aquela nuvem, um ótimo lugar para se estar. Era uma nuvem muito branca, fofinha e agradável. De lá, o pingo de chuva podia ver de perto o grande sol, bem amarelo e brilhante. Como ele era belo! Também do alto podia-se ver o verde das matas e o marrom das montanhas que se misturavam com o verde das matas. Era uma vista surpreendente. E mais, daquela nuvem também podia-se ver o azul profundo do oceano, com suas ondas brancas que dobravam a cada movimento. Era uma vida tranquila viver ali, naquela nuvem, observar o nascer do sol, sentir o movimento fresco dos ventos alísios, admirar a lua. Uau! Aquilo era uma vida. Mas um dia, a temperatura quente do ar mudou. Sua moradia se escureceu, esfriou e tudo estava estranho, como se alguma mudança pudesse acontecer. Algo estava no ar. A gota de chuva então sentiu que uma força diferente conduzia a situação a uma mudança. Ela sentiu medo. Era um frio na barriga. Com frio, sentiu-se pesado e mais pesado, tão pesado que a força da terra puxava para baixo. O pingo então agarrou-se com suas forças para preservar tudo o que ele tinha. Não queria sair dali, do seu paraíso, de sua nuvem, e então aquela grande força o puxou para baixo. Começou a cair com uma velocidade pequena e depois foi crescendo a descida. As coisas estavam confusas. Como elas estavam confusas! O novo caminho a percorrer, a saída da sua proteção, a velocidade, o movimento do ar, era aterrorizante. O pingo de chuva desceu, desceu e desceu. Assim, ele notou que descer era só descer. E com o tempo, seu medo foi se transformando em um sentimento melhor. Era só um frio na barriga. Agora, ele podia sentir a velocidade de cair, e aquilo era muito diferente, era incrível. Além da velocidade, novas moléculas de ar, ele tomava conhecimento. E também a visão sobre a Terra mudava, aumentava. O pingo de chuva se permitiu a nova experiência. Aquilo estava sendo fascinante, se permitir abandonar sua vida antiga e dar espaço a uma nova vida. Ele caía, caía, caía e se permitia desfrutar da nova vida. Quando então do solo se aproximava, o pingo de chuva viu por mais uma vez a situação alterar. Não, frio na barriga não, pensava. Aquela força estranha que parecia que era sobrenatural estava sendo cúmplice novamente de mudanças. E de repente, splash! Ele se arrebentou na terra. Foi um grande choque. O pingo de chuva sentiu seu corpo em contato com grãos de areia. Aquilo para ele era uma novidade. Um grão de areia a me envolver. Novamente, ele estava desfrutando de uma oportunidade de experienciar uma outra situação. Mas ele já tinha experiência. Deixou-se levar protegidamente, sem perder a noção de que ele era água, que ele era pingo, que a força misteriosa abria a ele mais um aprendizado. E ele então se permitiu seguir harmonicamente. Aquilo o conduzia. O pingo de chuva começou a entrar no meio dos grãos da terra. Conheceu a escuridão. Conheceu a parte escura da terra e descobriu que lá existem seres vivos que desfrutam da escuridão. Sentiu-se absorvido por algo piloso que também era vivo, muito vivo. Era uma raiz. Ela o conduzia a canais finos e ele teve a oportunidade de entrar dentro de um tubo,
um corpo moldado, não mais lutando com as mudanças. Agora ele aproveitava sua viagem de vida e sentia vida na proteção do desafio. Sentia-se subir. Mas pingos de chuva não sobem. Ele estava subindo. Não era maravilhoso? Foi deslocado até uma folha murcha na ponta do galho. Chegou lá e fez vida na folha. Como é bom seguir o destino de um pingo de chuva, fazer o que deve ser feito confortavelmente. E a folha ficou tão feliz com a água que a mantinha viva, que no primeiro raio da lua, uma lua feita de prata polida com as unhas dos lobisomens das lendas das avós, aquela lua era moldura para o choro da folha. A folha então chorou, de felicidade, pois fora socorrida pela água da chuva. Ela chorou e chorou, mas um choro tão protegido. Agora podemos ver nosso pingo de chuva dependurado na ponta da folhinha verde. Outra transformação. Ele era agora uma gota de orvalho e foi crescendo até que a força misteriosa que governa as gotas de orvalho o sugasse para a terra novamente. As gotas de orvalho se uniram no solo e se uniram também as gotas de chuva. Era um pequeno córrego. Andavam em grupo, lambiam as raízes das plantas que moravam em seu leito. Assim todas as gotas iam se aglutinando, eram córregos, riachos, rios. Então, quando ele se deu conta, o nosso pingo de chuva chegava ao mar. Quantos irmãos estavam ali, pensava ele. Será que passaram por medos como ele? Percebia assim que as experiências eram parecidas, mas cada um possuía sua própria história e o seu próprio aprendizado. Naquela manhã, um vento forte e quente assoprava, fazendo o mar ter cheiro. Era cheiro de mar. E sol. O sol também pode ter gosto de mar. Aquele vento arrancou o nosso pingo de chuva e fez ele subir. Subiu como nunca e voltou a ser nuvem, de volta ao seu lar. Nuvem branquinha e fofa, ele pensou. Nossa, pingo de chuva também tinha medo de ser chuva forte. Então começou a esfriar, uma força poderosa começou a alterar o ambiente, as nuvens se escureceram, o pingo de chuva sabia que ia ser água. Tem que ser importante a sua missão, refletia ele. Voltar ao mundo dos vivos, ser água e agir como água. Lá do solo, a plantinha pôde ver um pingo se atirar de uma nuvem, confortavelmente, protegidamente, naturalmente, de uma nuvem do céu em direção àquilo a que viemos, a nossa missão.